a mais uma edição do Café com Z, ao vivo, aqui por O Litorâneo, através das nossas plataformas digitais, Facebook, Twitter e também LinkedIn. Estamos ao vivo pelas três redes sociais para conversar com você da nossa cidade do Rio Grande, para trazer um pouco das principais informações do dia. E hoje nós vamos conversar com o secretário de Mobilidade Urbana, Acessibilidade e Segurança, Major Anderson Castro, está aqui comigo. Dentro de instantes nós vamos conversar com ele. Lembrando, dia 8 de abril, dia da natação, dia do correio, dia mundial do combate ao câncer. Dia 8 de abril, e nós temos alguns destaques aqui da imprensa rio-grandina. Grupo Oceano destaca para você: Câmara de Pelotas debate projeto de lei que prevê a extinção gradativa da função de cobrador. Também nós temos sábado, no dia 9, será campanha em apoio à construção de ponte entre Rio Grande e São José do Norte. Duas das manchetes do Grupo Oceano. Rio Grande tem Hora do Conto do Praça Rio Grande Shopping, acontece nesta quinta-feira. Nós temos então aí esse o destaque do portal de notícias Rio Grande tem. O Papareia News destaca: combate de notícias falsas norteia discurso em coquetel do Dia do Jornalista. Rodrigo de Aguiar, nosso amigo, colega jornalista, destacou no portal Papareia News, também está no Grupo Oceano, também está no O Litorâneo. O discurso, o evento que realizamos ontem no Partage Shopping, em função do Dia do Jornalista. E lá, eu, como delegado dos jornalistas da cidade do Rio Grande, pude falar um pouquinho com os nossos colegas de todos os veículos de comunicação sobre a importância dessa união em combate às páginas de notícia falsa que estão circulando na cidade do Rio Grande. O major sabe bem do perigo que isso causa para a nossa sociedade. Então, é a união de todos os veículos de imprensa da cidade do Rio Grande, de todos nós jornalistas, por esse combate à fake news. E eu digo para você: consuma o conteúdo dos veículos de comunicação da cidade do Rio Grande, que prestam um excelente serviço à nossa cidade. E agora eu quero trazer alguns dos destaques do portal de notícias O Litorâneo. Contorno rodoviário de Pelotas é inaugurado pelo presidente Jair Bolsonaro. Também temos irmãos Pitbull, foram condenados em mais de 39 anos de prisão, foram condenados pelos crimes de homicídio duplamente e triplamente qualificado. Você confere essas informações em olitoraneo.com.br. E eu deixei essa aqui por último, porque é muito em parte do nosso assunto de hoje, tratar um pouco da segurança pública do município do Rio Grande. E para isso está aqui comigo o Major Anderson Castro, que chefiou o comando do 6º Batalhão de Polícia Militar aqui em Rio Grande, agora é secretário de Mobilidade, de Transporte e de Segurança, e é um homem muito atuante nessa pasta e nesse assunto. A PERG hoje fez a transferência de 12 lideranças de facções criminosas. São mandantes de homicídios que foram transferidos para outras unidades do sistema prisional, e essa é mais uma das ações para tentar controlar a criminalidade que vive hoje Rio Grande, que assusta a população. E eu tenho destacado, e sempre procuro destacar, e eu vou pedir depois que o major fale um pouco sobre isso: a nossa polícia tem feito um trabalho incrível, incansável, 24 horas por dia, prendendo, atacando, buscando, investigando. Mas acontece que a polícia às vezes prende, o judiciário solta, e aí fica essa eterna busca de caça de gato e rato, vamos assim dizer, e a polícia não dá conta. Mas eles estão trabalhando, e eu sou testemunha disso, de que a polícia trabalha incansavelmente para tentar controlar tudo o que está acontecendo na nossa cidade do Rio Grande, que é muito preocupante. E eu começo com esse assunto. Depois nós temos que falar de transporte, de ônibus, de rótula que vem aí, enfim, uma série de coisas, mas a segurança vai ser o assunto que começamos nesta tarde. Major Anderson Castro, muito obrigado pela sua presença aqui no O Litorâneo, aqui no Café com Z, para conversar comigo um pouco desses muitos assuntos que nós temos a tratar. E eu te peço que comece falando sobre a segurança pública do nosso município, a tua visão sobre o que está acontecendo na nossa cidade nos dias de hoje, que tanto preocupa a nossa população. Major, obrigado pela presença. Boa tarde. Boa
Uma boa tarde, então, a todos que estão aí acompanhando esse importante canal de comunicação, né? Primeiro, te parabenizar por esse programa, né? Tem trazido autoridades aí para a gente poder conversar e é o que eu sempre tenho dito, né? É nessas conversas que a gente tira dúvida e derruba fake news, porque eu não posso falar da segurança sem falar das fake news. Né, o desserviço que alguns blogs estão fazendo perante a nossa comunidade em termos de sensação de insegurança é algo que nós temos que refletir, e eu faço essa reflexão diária, né, porque eu até tenho, André, assim, por hábito, eu leio todos os comentários possíveis de todas as notícias que saem da área de transporte ou de segurança, porque nos comentários a gente consegue ter também um sentimento mais real da comunidade. Então, e me preocupa, porque eu também acompanho esses blogs, né? Porque eu acho que a gente tem que acompanhar para poder formar visão crítica. E eu acho que é isso que a comunidade tem que fazer, né? Tem que filtrar muito o que está se divulgando nesses blogs, muita notícia falsa, muita notícia sem chancela, né? Um jornalismo, não vamos chamar de jornalismo, que seria uma ofensa aos jornalistas que são profissionais, né? Mas assim, ó, que as pessoas tenham a cautela, parem com essa questão de querer as coisas no imediatismo, de querer tudo na hora, de querer informações que não podem ser publicadas, né? Então, eu acho que tu está fazendo um excelente trabalho em trazer esse tema à pauta, né? E eu torço para que as pessoas, eu digo, a mudança está nas pessoas. Com certeza. E depois eu vou agregar outras informações. Por que que eu bato nessa tecla de que as pessoas têm que mudar o seu comportamento? As pessoas têm que filtrar o que estão lendo. Está em dúvida, tem que pesquisar, buscar se informar, usar as páginas oficiais, as redes de notícia, a página da prefeitura, muitas vezes, quando quer, com certeza, né, se informar alguma coisa das pastas da prefeitura, do trabalho, né, que a gente está fazendo junto com o prefeito Fábio, porque é só assim que a gente vai combater isso. Então, assim, é um desserviço, né, o índice já está uma sensação de segurança ampliada, eu digo ampliada porque está potencializada muito por essa loucura, sim, das pessoas quererem ter as notícias rápidas, essa coisa. Então, as pessoas estão se aproveitando. Agora mesmo, já vamos entrar, então, né? Canais oficiais ainda não tinham trabalhado a notícia da movimentação na PERG, e já tem blogs com pessoas que estão alimentando esses blogs, repassando notícias, né, que não estão chanceladas nem, exatamente, pelas autoridades ainda, nenhuma autoridade ainda publicou. Né? E já tem blog já divulgando o que aconteceu na PEC, com ontem, fotos, inclusive, ontem, lá de dentro. Major, eu conversava isso com os nossos colegas. Existe, obviamente, uma rede de informação que circula, mas é importante que as pessoas tenham muita consciência. Veículo real de jornalismo, ele tem critérios de noticiabilidade. Não se sai divulgando tudo, sim, a qualquer hora, a qualquer minuto. Por quê? Porque se precisa checar, se precisa se confirmar, se precisa ouvir. Às vezes as pessoas batem nos veículos oficiais, não divulgou o nome do preso, não divulgou o nome disso, não fez isso, porque a gente só pode fazer quando houver a confirmação oficial, quando se checou a informação, quando se pode divulgar. Se a pessoa é suspeita, ela não tem uma condenação, não se pode jogar o nome de uma pessoa na lama, porque ela pode estar sendo simplesmente investigada. Pode ser uma condução coercitiva em que vai se ouvir a pessoa, vai se checar fatos e essa pessoa ser inocentada. É. Nós não podemos fazer isso de qualquer maneira. Isso vai reverter depois contra a, exatamente, pessoa que postou, com, né, certeza. Inclusive todas que divulgaram podem, inclusive, ser condenadas por danos morais, claro, entre outras, então, ações. Então, a imprensa, né, oficial e os veículos oficiais, eles têm esse cuidado que esses blogs e essas pessoas que divulgam, e vocês veem textos absurdos, sim, que nenhum jornalista realmente escreveria, faria aquilo, né, porque realmente fere a tudo que se estuda, tudo que se tem de uma ética jornalística. Portanto, é extremamente importante que a gente reflita e se baseie nos veículos de comunicação, na nossa imprensa, que tem jornalistas, que tem pessoas trabalhando e buscando de forma séria. Eu trouxe
vários exemplos aqui de portais de notícia da nossa cidade, temos as nossas rádios, Rádio Cultura Rio Grandina, Rádio Estúdio Livre, enfim, existe um sistema funcionando de comunicação na cidade que é muito bom e que precisa ser sempre prestigiado e respeitado, porque nos veículos você tem a informação correta, você tem, e o Major, ele é muito participativo, ele está sempre conferindo, está sempre escrevendo. E manda no privado para o jornalista. Exatamente. Se tem alguma isso coisa. Que é importante, é. Major. O senhor está de parabéns por Sim. esse trabalho. O senhor sempre responde, o senhor está sempre atento. E isso é o verdadeiro serviço de um homem público. Eu lhe parabenizo por isso, por essa relação, porque somente assim que nós vamos conseguir ir acabando com esses parasitas que estão circulando aí na volta e apavorando a nossa população. Mas precisamos falar também desses temas, precisamos Sim. discutir a nossa segurança pública. Então hoje, né, André, eu acho que é importante a gente deixar claro para a comunidade, assim, e eu vou voltar um pouquinho no tempo, eu acho que tu estavas lá, tenho quase certeza disso, porque o Litorâneo sempre tem participado, quando a gente fez aquela apresentação para a imprensa no início do ano dos dados do município, nós ficamos por 2 horas conversando. Sim. Eu não esqueço disso, porque ficamos lá 2 horas, delegado, o capitão Mendonça, o delegado Ronaldo, e nós falamos desde aquela época, iniciou uma mudança em dezembro, que nós estávamos já preocupados, né? Mesmo assim, os índices, à época, apresentaram redução, e tudo isso foi jogado por água abaixo, com... justamente esse trabalho negativo era fake news, memes e coisa, e isso causa uma confusão nas pessoas. Então, desde lá, a gente vem muito, muito preocupado, vinha se trabalhando em cima do tema desde muito cedo, desde dezembro, um pouco antes, inclusive. Né, quando o dezembro já teve aquele pico de homicídios, a gente ia terminar o ano com 23 Sim. homicídios. É importante destacar isso para as pessoas, Major. Que o ano de 2020, ele não foi esse período mais crítico que nós estamos vivendo. 2018. Exatamente, nós tínhamos índices baixos até dezembro chegar. Isso. E aí o que aconteceu, Major? Pois é, em novembro, né, o que se indica, os relatórios, né, em novembro, ali meados de novembro, houve uma ação aí, né, tentando se colocar sobre uma facção determinada... situação que não se confirmou. E, a partir dali, houve uma certa ruptura entre alguns agentes, pessoas que trabalham, que fazem parte de facções, né? E começou, em dezembro, então, alguns ajustes entre essas facções. A Brigada, a Polícia Civil, já em conversa com o município, o Gabinete de Gestão Integrada muito ativo, a gente começou a debater e achar soluções e começou a se aplicar remédios. Os remédios do momento eram o quê? Policiamento na rua, abordagem, serviço de inteligência trabalhando para tentar identificar, né, e na expectativa de que essas ações começassem a regredir os crimes. Iniciamos janeiro, né? E mesmo com todo o aporte, com todo o trabalho, a gente começou a observar que não havia, né, uma regressão dos números. Então, eu fui com o prefeito Fábio, né, pela parte da prefeitura, eu vou falar rapidinho, nós fomos, pelo menos eu e ele, 2 vezes ao secretário de Segurança. Uma das vezes foi antes da reunião de 29 de janeiro, onde o governo do Estado, né, isso tem que ficar claro para a comunidade, a segurança pública, ela é... compartilhada. Sim. O governo do Estado, ele tem a responsabilidade maior, né, pelo atendimento à população de Sim. maneira geral. É o governo do Estado que tem a que força tem o poder. Policial na ele mão. Tem o poder policial, o poder de polícia de investigar, de prender, de fazer tudo. Né? As guardas municipais, elas têm uma participação no Sistema Único de Segurança Pública, desde 2014, né, com o advento do Estatuto das Guardas. As guardas, de maneira geral, estão sendo inseridas. Algumas guardas do Estado já têm um poder muito maior, já estão armadas, Sim. já têm todo um setor de ensino funcionando, né? Então, conseguem participar mais ativamente. A nossa guarda, né, por ter até o uso da arma de choque,
a gente tem uma restrição para poder, né, entrar mais forte nessa área. Então, como é que a gente começou a atuar? A gente continua trabalhando integrado com a brigada. Claro que operações de maior risco, a gente não coloca o guarda nesse risco maior, a gente tem essa cautela, né? E estamos trabalhando para... Vamos, para mim não me perder no raciocínio. Então, até 29 de janeiro, a gente tinha, né, essa situação. O governo do estado fez aquela reunião aqui, né, e todo foi noticiado, né, trouxe uma série de soluções, né, e eu digo isso, o prefeito sempre fala, cumpriu com tudo, né, até a data de hoje, que foi, então, o ápice das estratégias que nós tínhamos. Sim. Dos órgãos municipais, estaduais e também federais, porque o Ministério Público Federal e a Polícia Federal, elas participam do GGI. Então, de certa maneira, eles estão auxiliando também. Sim. Em tudo, porque está tudo interligado. Tu tem o tráfico internacional de drogas, que é da Polícia Federal. Sim. Tu tem o tráfico, esse tráfico mais do dia a dia, vai cair Brigada Militar, Polícia Civil. Né? Então, tu tem, de certa maneira, tu tem que manter uma integração. Então, o GGIM nosso aqui, que o coordenador é o prefeito, é a figura do prefeito que faz essa coordenação, então a gente reúne uma vez por mês. Então, de 29 de janeiro, a gente já tinha aquela expectativa. Houve alguns confrontos com a brigada, alguns delinquentes vieram a óbito, né, que era Sim. pelo que se tinha de policiamento, e não havia uma regressão naquela nossa expectativa dos órgãos. E nós, assim, muitas das notícias, a gente não deu notícia de que estávamos reunidos, fazendo. A gente trabalhou, assim, vamos dizer assim, nos bastidores, tenta, porque não adianta querer fazer mídia, André. Fazer mídia em cima da área de segurança é muito fácil, mas é fácil para quem não conhece. Né? Querer fazer mídia, ganhar voto, fazer o que quiser com a área de segurança, bater na área de segurança é muito fácil. Agora, vir aqui resolver, é como eu te falei antes. 2018, o Rio Grande teve 80 homicídios. E não era só homicídio, nós tínhamos roubo a pedestre assim, num nível estratosférico. Nós tínhamos roubo a transporte coletivo. Era uma série de outros crimes. Sim. E o homicídio, que também foi uma outra guerra de facção. Aí se pergunta assim, tá, mas como é que foi resolvido? Nós usamos basicamente a mesma estratégia. Policiamento, reforço, trabalho, inteligência, policial. Aquela época, eu me recordo... Lembra? Tinha bastante visibilidade, né? A gente fazia... A gente recebeu um aporte grande da equipe de segurança, de recursos humanos de segurança Isso. pública para poder acalmar aquela onda, vamos assim dizer, naquele ano de 2018. E não tinha o BP Choque Pelotas naquela época. Não tínhamos, então, exatamente. Os recursos vinham de Pelotas, vinham de todas as regiões, ajudavam o Rio Grande. Eu, inclusive, naquela época em especial, eu estava quase vindo para Rio Grande, mas eu trabalhando lá, eu vinha com efetivo para cá de micro-ônibus, a gente fazia ações integradas, né? E a Brigada, né, e a Polícia Civil, naquela época, conseguiram baixar, né, e no outro ano reduziu quase 50%. Então, houve uma redução, né, com todas as ações do governo do estado. Então, por que que a gente tem que citar isso? Porque naquele ano, e claro, nós estamos ainda no ano transcorrendo, estamos entrando recém no quarto Sim. mês, né, mas as ações, né, elas tiveram reflexo, mostrou que o governo do estado, né, integrado com os outros entes, conseguiu com seus recursos, não precisou pedir apoio de fora, né, e é o que a gente entende. A gente entende, eu falei isso na Rádio Oceano essa semana de manhã, na minha entrevista, que nós entendemos que o governo tem muitos recursos ainda a utilizar até Sim. que a gente possa... Até porque esse assunto veio à tona com o processo na Câmara de Vereadores do vereador Lamin, que seria um pedido de intervenção federal. Então, na visão de vocês, ainda há recursos no governo Sim, do estado para essa batalha. Até é bom deixar claro, né, com todo o respeito ao trabalho do parlamentar, esse assunto ele já tinha sido aventado em reunião do GGI, porque quando tu começa a pensar estratégias, inclusive um dos membros do GGI diz, mas por que que a gente não pode? Primeiro, porque isso é algo que o governo do estado tem que pedir. Né? Isso tem que ser construído com o governo Sim. do estado. E o governo do estado, quando nessa reunião que nós tivemos, não houve uma divulgação, nós tínhamos
mais de 16 pessoas de Rio Grande, mais umas 8 pessoas de Porto Alegre em reunião virtual e presencial. E ele foi colocado, e o governo foi bem categórico. Olha, nós não temos no nosso horizonte, né, pedido dessa, porque primeiro nós entendemos que temos muitos recursos ainda a serem empregados. Então, até tu esgotar. E outra, para uma intervenção, André, tu precisa ter uma situação de caos social muito forte. E assim, ó, a gente tem um índice alto de homicídios. Em relação aos demais crimes, os números estão baixíssimos. Vai ser muito difícil até, nos próximos anos, manter esses indicadores. Porque como a Brigada, a Polícia Civil, e as guardas agora inseridas, elas trabalham com indicadores, sempre comparando anos anteriores. E a gente claro. Vê que vários indicadores eles vêm baixando por esse trabalho outros, de inteligência. Os outros tipos de crime, eles são muito afetados pela presença, né, da polícia. E, como eu já falei aqui, a polícia está trabalhando muito. Não é um problema de falta de policiamento, porque a gente anda nas ruas e a gente vê polícia. O que está faltando, não é da minha área dizer o que está faltando, mas é um trabalho que está sendo construído, né, junto com todo esse gabinete que se movimenta para tentar resolver o problema. Aí a gente entra, né, naqueles aspectos, assim, mas o que, que é possível fazer para se diminuir? As pessoas têm que ter na cabeça, e isso é que eu leio nos comentários, eu gosto de ler alguns comentários, eu vejo as pessoas dizendo assim, mas Rio Grande é um absurdo, uma cidade como pequena, como Rio Grande não é uma cidade pequena. Rio Grande, se der tudo certo, vai ser o segundo PIB do estado. Uma cidade com 215 mil habitantes não é uma cidade pequena. Então, por mais que a gente tenha o recurso na viatura, a quantidade de PMs, de guarda, a gente não consegue ser onipresente. A gente não vai estar em todos os pontos ao mesmo tempo. A gente vai estar naqueles pontos, e isso agora é uma coisa interessante. O registro policial, ele vira... Para mim, lá no Observatório Municipal e para a Brigada Militar, ele vira um ponto a ser estudado. Então, quando eu tenho a cifra negra, a pessoa teve um furto do seu celular, por exemplo, ela não registrou, eu não sei que na rua República do Líbano, né? Isso. Tem furto de celular ou roubo de celular, se eu não tiver ocorrência. Então, para o agente policial, ele precisa ter o registro. Então, a gente tem trabalhado com essa dinâmica. Né? Então, eu tenho X, roubo a transporte coletivo, está dando um mapa de calor em tal região. Então, é lá que as viaturas vão ser empregadas. Então, possivelmente, quando eu estou com as viaturas trabalhando numa determinada região, uma outra região está com menos viatura. O que eu quero dizer com isso? E aconteceu agora, nesses 35 homicídios. As viaturas passavam por uma rua, por exemplo, por um bairro, e logo em seguida a ocorrência acontecia de homicídio. Então, quer dizer... Os delinquentes cuidavam, porque o homicida, André, é ele que decide. Ele decide a arma, o local, o dia, a hora, como que ele vai fazer, se ele não vai fazer. Então é difícil também, a polícia não tem como. O homicídio, ele é o pior crime para se combater. Porque para combater o homicídio, tu tem que combater tudo aquilo que está à volta do homicídio. O que está à volta do homicídio? Arma de fogo. Tu tem que combater o porte. Brigada Militar já apreendeu mais de 125 armas só esse ano. Para comparar com Pelotas, Pelotas apreendeu 7 no mesmo período. Então, olha só, né, o que o pessoal trabalhou em Rio Grande, o que tinha de arma em Rio Grande. E tem um outro fator, ao menos do que se nota, Major, é que muitos desses crimes estão vindo... mandados, isso. Né? E tanto da operação de hoje feita na PERG, que isso. Foi para tentar espalhar essas lideranças de facção. Isso era algo que a gente tinha, né? Nós tivemos também, eu e o prefeito Fábio, conversando tanto com o juiz da VEC como com o nosso juiz aqui de Rio Grande, né? Sobre tudo que envolvia, com o Ministério Público, na figura do promotor Marcelo, a qual, inclusive, está de aniversário hoje, a gente agradece tudo que tem feito, nos assessorando e conversando, porque ele faz parte do GGI também, o MP é muito atuante, sim. O nosso judiciário também faz parte do GGI. Então, para a comunidade entender que essas lideranças, nesse momento de crise,
né, estão trabalhando com situações reais e buscando soluções visando a redução. Então, o ápice de todo o planejamento, né, e talvez até possa ter demorado um pouco mais, isso é normal, porque é muito difícil também tu investigar um homicídio. Sim. Ninguém fala. É um grande serviço de inteligência. Né? Tu tem que trabalhar. Então, e tem certas informações que não podem ir para o público. Né? Às vezes as pessoas querem o nome. A gente não pode, porque tu, às vezes tu larga um nome e tu estragou todas as investigações que estão paralelas. Então as pessoas têm essa ansiedade, né? E às vezes não se dão conta do que tudo está envolvido. Então, o ápice foi hoje, né, com essa remoção de 12 pessoas. Né? Se você me perguntar quem são esses 12, eu particularmente não sei te dizer o nome dos 12, porque, primeiro, isso ficou restrito ao governo do Estado, aos seus órgãos estaduais. Essa questão de nomes, eu sempre me recordo de uma frase do na época, vice-governador Ranolfo, que me marcou naquele dia que ele esteve aqui em Rio Grande, que ele disse: eu não faço propaganda de facção criminosa. Isso aí. E eu acho que ele está correto. E a gente não fala, pode ver que eu não estou falando exatamente nenhuma. Porque, né, senão, a gente acaba dando força para quem está cometendo isso esses crimes. Então, por isso que também é importante a gente não ficar fazendo certos tipos de nomeações, porque senão a gente ficar dizendo: ah, a facção tal matou tantos, a facção isso. tal... É, nós vamos estar fazendo status, propaganda. Né? É exatamente isso. Então, por isso que é importante também que essas situações sigam sigilosas, para fortalecer o trabalho da nossa polícia, da nossa investigação que está acontecendo. E assim, para a comunidade então entender, né? Houve uma primeira revista no final de fevereiro, acho que foi por 19 de fevereiro, né? Um grande aparato de polícia, veio SUSEP, todos integrados aquele dia. Então se fez uma revista geral e naquele momento não se conseguiu fazer as transferências. Como o cenário também continuou, mesmo com algumas ações, né, que a gente foi definindo, e o governo do Estado também definindo entre seus órgãos, né, agora, então, né, por uma decisão, a gente diz acertada, e a gente quer elogiar os órgãos que se envolveram, né, eles então removeram, né, de quase de 3 galerias, se não me falha a memória, a quantidade de 12 apenados, que eu também não sei a destinação deles, para onde que foram, porque isso é algo reservado. Sim. Nem o próprio Estado divulgou, o próprio Estado já fez a divulgação oficial, eles só divulgaram que foram para outras unidades do sistema prisional. Então, o que se espera agora, André? Né? O que a gente espera? A gente espera que aquela informação que está no relatório, que subsidiou o juiz, ela venha a se confirmar. Pode até ser, agora mesmo teve uma tentativa de homicídio na Henrique Pancada, pós ação. Então a gente agora vai ter que continuar acompanhando o cenário, continuar com as ações fortes, sem baixar a guarda, né? Não achar que está tudo resolvido, porque uma situação, quando chega nesse nível de status, a gente tem que se manter vigilante 24 horas. Fazer um agradecimento aqui especial, né, ao Major Marcelo, né, que é comandante do 6º BPM, e toda a tropa, né, que está aí, como tu falou, são 24 horas, 7 dias por semana, 365 dias no ano. Uma tropa que parte da comunidade não entende ainda o trabalho que faz. Né? Ontem houve uma abordagem numa lancheria aqui da cidade, já virou um rastilho de pólvora, né? As pessoas opinando, já condenando, já falando em racismo. Olha, André, para quem vem da área, assim, a gente que trabalhou, eu que acompanhei algumas operações, que o pessoal que tem, às vezes, muito mais experiência que eu tenho de rua, né, sabe que não existe no serviço de rua essa questão. A gente se preocupa lá com duas coisas: estar armado, não estar armado, mãos. É isso que um policial faz. Quando ele chega numa abordagem firme, ele chega porque ele tem que diminuir qualquer possibilidade da vida dele ser colocada em risco. Com certeza. Foi o que foi feito ontem na filmagem. E a denúncia era de que poderiam estar armadas aquelas pessoas. Então, os policiais não vão chegar de mãozinha no bolso: oi, boa noite, tudo bem, cidadão, o senhor pode... Não, ele vai chegar firme. E as pessoas têm que entender isso. Né? Então houve essa crítica, eu vi ontem na internet. Não, e é importante que as pessoas tenham consciência de
que nós estamos vivendo um momento de temor. As pessoas estão com medo. A própria brigada, a própria polícia está se resguardando. Então, existem situações, e aí alguns podem dizer, o André está defendendo. Sim, estou defendendo realmente o trabalho da polícia, porque eles estão com os nervos à flor da pele, porque eles se preocupam tanto quanto a população com tudo que está acontecendo. Tu falou do comandante Marcelo, mas também tem uma pessoa que eu preciso citar e preciso destacar, que é a delegada Lígia. Eu ia falar dela. Que está fazendo um trabalho extraordinário, com todo o comando da Polícia Civil aqui na região sul. A delegada Lígia tem sido incansável nesse trabalho. Teve essa ocorrência absurda, né? Exatamente, tivemos, e aí está a prova do que falamos. Os policiais precisam se resguardar, porque os bandidos podem estar armados e possivelmente estão armados, e eles não vão querer se entregar fácil. Eles não vão conversar. Exatamente. Então, por isso que as ações... E dizer para as pessoas que estão nos escutando, para o cidadão de bem, sempre que um policial te abordar, responda com educação ao policial. E obedeça às ordens. Obedeça Só às isso. ordens, exatamente. Só isso. Eu vou te dar um relato assim, André. Eu tive duas situações, várias situações, já que eu fui abordado pela brigada. E não me identifico, eu tenho por hábito não me identificar inicialmente, né? Deixo a brigada fazer todo o trabalho dela tranquilamente. Porque eu sei que eu conheço os protocolos e eu sei que é muito difícil acontecer algo que fuja dos protocolos Sim. da instituição. Os protocolos são básicos, esse comando de voz forte, firme, posição defensiva, preocupado com as mãos das pessoas, o que tem nas bolsas. Então é isso, ele vai tirar todos os riscos para depois ele baixar a guarda dele. Sim. Né? E eu já tive situação, eu gostaria de deixar claro, em 2018, eu fui assaltado, eu e mais outros, no ônibus da Embaixador, com um 32 no meio da testa. Né? Então assim, ó, ninguém está livre de uma ocorrência. Né? E graças a Deus, aquela vez, o pessoal já estava trabalhando, o meliante já tinha feito não sei quantos roubos a transporte coletivo, e ele caiu pelas imagens das câmeras e pelo registro que eu fiz da ocorrência, que eu peguei os seus dados, né? Dados não, as características, e passei o máximo para a brigada. A gente sabe que é difícil se manter calmo numa ocorrência, Sim. mas tem que tentar manter a frieza, não fazer movimentos bruscos, seja com um policial, seja com um delinquente. Ambos estão sob tensão, sob estresse, porque ele está fazendo... Um está fazendo seu serviço, que é o profissional dele, e o outro está fazendo serviço errado, ele está numa ansiedade, ele pode daqui a pouco, né, pela inexperiência dele, às vezes jovens, né, que tu comentou, muitos jovens, esses são os piores nas ocorrências, são muito nervosos, daqui a pouco... Então, é algo que faz... Assim, ó, por mais que a gente trabalhe, sempre vai haver um nível de criminalidade. Agora, esse nível ele tem que se manter dentro dos estudos dos últimos Sim. anos, dentro de um nível que a gente possa dizer assim, não, esse indicador em Rio Grande ele tem um Sim. nível, Sim. ele extrapolou... Você quer que se baixe, mas existe não, uma... Não vai zerar, eu quero Exatamente. Dizer isso, tu entendeu? Não, zerou o homicídio ano passado em alguns meses. Exatamente. Mas... Tu não consegue dizer, é muito difícil, às vezes, tu zerar um determinado crime por 12 meses. Muito difícil. E a criminalidade, ela existe, ela vai continuar existindo, né? E isso não vai mudar. É algo histórico, né? O combate tem que ser efetivo, né? E o que não pode são esses disparates, que é o que nós estamos vendo nesse momento. Para a gente encerrar esse assunto, Major... E só se me permitir 5 segundos. Houve alguma coisa errada da instituição? E como vai ter a guarda daqui a alguns meses, se Deus quiser, armada, treinada, qualificada? Existem as corregedorias. Se tiver prova, alguma coisa, registra. A corregedoria está aí, é para isso, para investigar desvios de função. Agora, a gente não pode só desqualificar todos, botar todos não. no mesmo balde, entendeu? E com certeza, sim, a maior parte, eu digo praticamente todos... são muito bem treinados, muito bem qualificados para defender o cidadão. A sua vida e a do cidadão. Exatamente. Major, para a gente encerrar esse assunto da segurança, Sim. porque a gente tem outros para falar ainda no nosso programa de hoje, a expectativa, então, é que a partir dessa ação de hoje, a gente possa ter um entendimento de que algo vai melhorar? A nossa expectativa é de que com essa ação a gente possa tudo são expectativas,
possa haver agora uma redução por essa dificuldade de comunicação, então, entre quem está aqui e quem estava lá. Né? Que, infelizmente, acontece em todos os presídios do Brasil e do mundo, eu acho. Sim. É, a falta de se conseguir uma tecnologia capaz de bloquear... Canoas é 100% bloqueado. E há um estudo para a PERG... Para a PERG fazer também isso também. Ser bloqueado. Há uma informação importante, que eu não sei se tu captou semana passada, que nós passamos, é que está saindo a verba do governo do Estado, foi outra promessa aqui, do reforma do albergue. Sim. R$650 mil também já foi. Então, isso como é eu te disse... é uma obra importante. Como eu te disse... E também está vindo uma outra que é importante, que é o cercamento eletrônico. Isso, essa eu estou trabalhando nessa obra aí, essa obra desde o ano passado. Eu tenho um colega meu de turma, que é o Major Simões, ele é sediado na secretaria, ele cuida do cercamento eletrônico de todo o Estado, e nós já estamos, desde o ano passado, conversando sobre monitoramento eletrônico e cercamento, que são duas coisas distintas e, ao mesmo tempo, muito ligadas. Então, a gente está fazendo um trabalho junto à SSP por dois caminhos. O primeiro caminho era... eles nos pediram 10 pontos de cercamento e 10 pontos possíveis de cercamento com reconhecimento facial, que é uma tecnologia nova. E nós pedimos à SSP, né, pelo meu conhecimento que eu tinha à época, então, que eu fui ali no batalhão, que algumas câmeras que hoje estão de posse da brigada, elas passassem para o nosso município, que é do responsável do município, para a gente tirar aqueles equipamentos de lá e trazer e fazer uma ampliação, então, total do monitoramento que já existe, né, do que nós já usamos hoje, nós estamos usando, as nossas câmeras estão 100% funcionando, as do município, porém, as da Brigada, algumas, elas estão fora já de ação há um bom tempo, e a gente queria, né, incluindo o prefeito Fábio, já deu o sinal verde. Então, são dois pontos diferentes, reativar câmeras e novas câmeras. O que, que a gente já conseguiu até o momento? Autorização de 5 pontos de cercamento. Tá? É uma meta nossa, desde o ano passado. Agora estamos aguardando, então, o governo do Estado nos comunicar para o convênio, tem que ser um convênio, e aí sim nós teremos 5 pontos que foram estudados junto com a Brigada Militar, junto com a Polícia Civil, que nós vamos ter, então, o que agora? A câmera de monitoramento e o cercamento naqueles pontos. Então, a ideia é de que quem entrar e sair do município por esses pontos vai ter o seu veículo com a leitura da placa, que vai dizer se é furtado, roubado... Isso é extremamente importante, porque nós somos uma cidade portuária. Por aqui giram pessoas do Estado inteiro, do Brasil inteiro, do mundo inteiro, todos os dias. Então, isso é extremamente importante. Eu conversei e a base de dados é nacional, tá? Exatamente. Eu conversei com o chefe de gabinete à época, agora com essa mudança, não sei se ele permaneceu, que era chefe de gabinete do secretário de segurança... Delegado Pacífico, não sei se ele ficou na secretaria. Pois é, não sei, eu acho que ele ficou. Nessa mudança aí, a gente perde um pouquinho dos contatos. Mas ele me garantiu que o Estado estava trabalhando para a formalização do convênio o mais breve possível, para poder implantar esse sistema em Rio Grande, porque Rio Grande é uma cidade extremamente crítica, porque nós não vivemos num município que é isolado, são só os seus munícipes, não. Nós temos aqui gente de todo lugar e esse cercamento vai ser muito importante para aumentar ainda mais a sensação de segurança da nossa cidade. Só para deixar claro o seguinte, o nosso aceite para o convênio, conforme eles nos notificaram, foi agora no meio de março, dia 14 de março. Eu lembro a data porque agora de manhã eu estava atualizando o projeto lá no nosso controle. Nós temos um controle de todos os projetos da prefeitura e eu atualizei lá hoje o documento. Então, 14 de março, esse convênio já deve estar sendo preparado para a gente assinar e aí sim fazer a instalação. Né? Mas a gente não quer parar por aí. Eu quero deixar claro que, no mínimo, nós queremos, até o final desse governo, ter, no mínimo, 10 pontos de cercamento. Que aí, sim, a gente entende que toda a nossa cidade, né, os principais pontos de entrada e saída, seja em direção à fronteira, seja em direção a São José do Norte ou Pelotas, nós teremos a cidade bem cercada. Né? Então, a gente vai usar uma base de dados nacional, né, nisso aí, junto com o governo do Estado. Há um convênio, é o mesmo que a PRF usa, né? Então, para a comunidade entender. E nós queremos ainda... Só um detalhe que eu acho que é extremamente importante a gente destacar, que quando nós tratamos desse assunto algumas semanas atrás,
algumas pessoas vão tirar a nossa liberdade. Isso não tira a liberdade de ninguém. Pelo amor isso de Deus, não pessoal. Tira a liberdade de ninguém. Isso tira a liberdade do criminoso, que é esse que nós precisamos pessoal, tirar das ruas. Pessoal, pelo amor de Deus, as pessoas de bem não têm com o que se preocupar. Quem tem que se preocupar é quem tem desvio de conduta, quem descumpre as leis. É isso que eu te digo que a sociedade precisa refletir. É a sua participação no que está acontecendo. Né? Quando a gente fala em tráfico de drogas, o tráfico de drogas ele só existe porque existe o consumidor. O roubo do celular ele só existe porque tem quem compre celular sem procedência. O roubo de veículo só existe porque alguém compra peça para o seu carro sem procedência. Então essa é a reflexão, André. Eu acho que agora a sociedade tem tanta informação, ela tem tantos canais de informação, que me parece que ela está mais perdida do que antes. Antes a gente tinha as coisas mais diretas. Então hoje está difícil de fazer as pessoas focar em algo que realmente tem um resultado. Hoje a gente entrou muito só na reclamação. Hoje só se reclama. Bah, não tem isso, não tem isso, não tem isso. Tá, mas o que, que eu faço às vezes para aquilo ali? Então é essa reflexão, e vamos deixar isso para um programa futuro, é qual que é a nossa participação, né, na criminalidade. O que, que eu faço às vezes na minha pequena conduta que estou potencializando às vezes uma situação do crime. Eu falava hoje de manhã, o pessoal gosta muito do cigarro do Paraguai. Ah, é mais barato. Mas está alimentando o crime geral. É a principal fonte de renda de grandes quadrilhas, de compra de armas. Então, pessoal, a gente tem que pensar... Só rouba um fio quem compra. Alguém compra fio. Então, é exatamente isso que precisa ser combatido. Major, vamos avançar um pouquinho, porque nós temos outros assuntos. Tem, só me diz na verdade, nosso programa tem uma hora, mas nós vamos dar uma estendidinha aqui para a gente ter um pouquinho mais de tempo. Tá. Porque precisamos falar do trânsito, eu ainda quero falar do transporte coletivo, mas vem rótula nova por aí na cidade do Rio Grande. Rótula? Né? Nós temos rótula nova chegando aqui, nos informa o Álvaro, nosso superintendente de comunicação, de que a secretaria já pediu a retirada de cabos para uma implantação de uma rótula na 24 de maio com a Valporto. Como vai funcionar essa... Vamos explicar para o pessoal, então. Por que essa rótula, né? Quando nós assumimos o governo no ano passado, em janeiro, estava em construção, então, ainda o Stock Center, né? Era uma obra ainda em construção. E uma das medidas mitigatórias que foi ajustada entre o município e o empreendimento era que deveria ser concluída a rua de saída por trás, que saía ali no canalete, para os caminhões, e a construção de uma grande rótula, que foi aprovada pela secretaria à época ainda, né, de uma grande rótula que faria a integração da Valporto, Presidente Vargas, e para acessar essa rua do Stock Center. Tá? Se passou o tempo, a gente deu, na época, a autorização, toda aquela documentação que é necessária, e eles continuaram trabalhando então naquela rua de trás, né? E a rótula, ela ficou agora para ser feita. O que, que acontece? Por que, que ainda não foi executada essa rótula? Ela já deveria ter iniciado quase que no início do ano. E já aproveito o teu programa, né, para notificar tanto as pessoas como as empresas, e nós já demos um prazo de 15 dias, que vai ser um prazo fatal. Nós já notificamos Equatorial, notificamos todas as empresas de telefonia para que removessem os cabos que tem ali entre dois postes. Algumas empresas já removeram. A Equatorial não sabe nos dizer de quem são aqueles cabos que permaneceram. Então, nós fizemos uma última providência, que é o que o Álvaro está divulgando a nosso pedido. Nós oficiamos novamente todas as principais operadoras de celular, de telefonia, de TV a cabo, que tem 15 dias para revisar quem tem cabo ali e retirar. Depois de 15 dias, nós vamos dar sinal verde para a empresa, né, pela secretaria e via PGM, possivelmente também. Corta, né, caso, os fios que alguém corta-se os fios e inicia-se a obra. A obra ela é rápida, ela vai ser uma obra rápida, porém vai trazer um prejuízo ao nosso trânsito ali. Então as pessoas já saibam que a gente vai ter ali remoção. É uma obra de quanto tempo, mais ou menos? Eles estimam de 10 a 15 dias. Tá?
Mas tu sabe como é a obra, né? Começa a mexer, surge uma coisa aqui, isso. Mas a gente está trabalhando com esse prazo o mais rápido possível. É uma empresa privada, já está esperando a ordem de início, então está a equipe mobilizada, né? Segundo nos informou o responsável da empresa, ali, o Ricardo. Tá? Então, nós notificamos ontem, né? Então nós vamos dar esses 15 dias, nós íamos dar 7. Aí, como saiu 15 dias no documento, nós mantemos os 15 dias e na segunda-feira, após 15 dias, nós vamos dar a ordem de início para a empresa. Aí, então, é bom já que vamos pessoas... deixar claro, quem tiver prejuízo ali não é culpa da prefeitura. Está. Nós estamos há meses notificando as empresas, demos os prazos, a CE removeu a energia, algumas empresas removeram a sua fibra ótica. Bom, quem tem fibra ótica, então, ou qualquer cabo que passe ali, saiba que tem 15 dias para retirar. E é importante, seria bom, inclusive, levar essa ação, dar 15 dias aí para as empresas, darem uma geral nesses postos da cidade, porque isso é algo que não está na mão da prefeitura, as empresas vão colocando postes e aí a CE vai autorizando usar os postes. Nós temos muita fiação solta na cidade, dos mais variados tipos, algumas perigosas, outras não. Mas é bom já aproveitar que nós estamos falando para as empresas. A Defesa Civil fez um levantamento de postes em situação de risco e já notificou e vão notificar via PGM, inclusive a Equatorial. Isso é porque importante. Porque depois vem aquela cobrança, a prefeitura não está fazendo. Não, nós temos GPS de todos os postes feitos pela Defesa Civil com risco de queda. Fiação, a gente, pelas posturas lá, faz. E as pessoas devem fazer essas notificações também à Equatorial. Agora ela é privada. Sim. Exatamente. Não há mais, né? Então essa rótula, ela é uma grande rótula, Zenobini, ela vem com duas faixas. Não, só né? Para completar a informação, nós temos aqui o dado, o Álvaro mandou. Sim. Eu queria mandar um abraço para o Álvaro, porque tem feito um grande trabalho ali na comunicação. Sim, está nos ajudando. A prefeitura está cobrando 182 postes que estão em mau estado na situação de levantamento já feito. Já com GPS, com tudo pronto, notificados com foto. Então, quer dizer, a prefeitura tem buscado fazer a sua parte. Esses dias caiu dois postes lá na integração, lá, né? Deu um pequeno acidente lá com danos. Sim. Então, assim, ó, o Marlon tem feito um excelente trabalho com essas equipes, recuperando iluminação pública. Isso é segurança pública. Eu tenho dito isso para ele desde o início do governo. Marlon, LED, precisamos de LED nas praças e nas principais vias, nós temos nos bairros. Tem que ter LED e troca constante. E o Marlon tem uma equipe muito boa. Né? Eles trabalham diretamente, estão trabalhando com lâmpadas de LED na reposição já, tirando aquela lâmpada mais amarelada. Sim, então, as ruas. Branca. Então, a gente tem se preocupado muito com isso. O Marlon, assim, é um excelente, um dos, eu digo, uma referência para mim, né? Um dos principais. Secretários, em termos de quantidade de missões que tem, né? É e está fazendo. A cidade está seca, né? Antes chovia, qualquer chovia, o Marlon acho que abriu todos os bueiros da cidade, limpou, mostrou. E as pessoas continuam. Vou fugir um pouquinho. Continuam jogando lixo na rua. Consciência social não falta muito. Mas é o que eu digo. Então são pequenas ações, interfere na criminalidade, sim, interfere na saúde pública, interfere na questão de escoamento de ar. Com então, certeza. Nossas ações, e nós temos que fazer um programa só sobre comportamento social. É verdade. Não, acho o senhor que isso tem nós toda temos a razão, que bater, porque né? Realmente essa questão do lixo na rua é visível. As pessoas estão nos carros, elas jogam uma garrafa, sim, jogam um papel. Joga. Não dá para fazer isso, pessoal. Não adianta depois reclamar. Não, vai reclamar pô, minha da rua prefeitura. Encheu d'água. É. Isso é consciência social. Tem um outro ponto crítico que eu sempre gosto de perguntar na cidade, aí, já que falamos de rótula. E eu queria saber se o senhor tem algum estudo, alguma novidade daquele entroncamento da Alfredo Huck com a Valporto ali na refinaria Ipiranga, que leva para a refinaria rio-grandense. Sou antigo, sim, major. Se existe já algum estudo, alguma coisa ali para resolver aquele problema. Pois é, então eu vou te dar agora então já uma notícia também que a gente já vem comentando nas minhas entrevistas, mas agora está em processo final. A gente está fechou já o convênio com a FURG para o plano de mobilidade. Então agora, e eu acho que foi o único caderno que não foi trabalhado, que são justamente os gargalos do trânsito em Rio Grande. Nós temos N gargalos. Né? Aquele ali é um
Né? As pessoas me pedem, tem que botar uma rótula, tem que botar uma sinaleira, tem que... A gente vai ter que estudar para ver se ali, daqui a pouco, a Valporto não vai precisar virar sentido único para sair, a gente não vai ter que fazer algum acesso ali para a paralela dela e no outro sentido. Está pronta a via, não tá é usada. Então, assim, Zenobini, na verdade, eu tenho dois pedidos da Câmara de Vereadores já para estudos ali naquele local. Né? A gente tá, um dos pedidos é bem recente, né? Até do vereador Rogério, a quem eu quero mandar um abraço aí, do Rogério Gomes, da nossa base. Né? Ele nos oficiou agora pedindo providências ali. Então, eu vou encaminhar para a engenharia, porém, esse vai ser um dos pontos que possivelmente vai entrar na discussão do plano de mobilidade. Porque a gente tem que cuidar muito no trânsito para não ficar criando soluções para aquele probleminha, que às vezes é um probleminha ali de um... Ali é um problema, um problemão. Estou falando, às vezes, um probleminha de uma determinada rua. E aquilo ali se reflete num outro baita problema futuro. Sim. Então, tudo tem que ser pensado no trânsito. Então, sempre tem que passar ali pelo engenheiro, tem que se dar uma discutida. Mas agora, com a FURG, a gente quer finalizar o plano de mobilidade. Então, vai preparar a cidade. Saiu o plano diretor, que o nosso secretário Tolguin e a sua equipe muito bem desenvolveram. Então, agora a gente pega isso, junta com o da mobilidade. Então, a gente não está fazendo nada, cada um fazendo no seu quadrado, entendeu? Então, eu acho que é por isso que o resultado no futuro vai vir. E as pessoas têm que entender que tudo tem que ser estudado. Nós temos N ocupações irregulares que estão interferindo no trânsito, né? Problemas de construções, às vezes que não é irregular, mas num lugar que tem um avanço que não deveria ter sido feito, agora a gente vai ter problema para fazer uma duplicação, né? Então, isso tudo a gente vai jogar agora para os profissionais. Quem são os profissionais? Os professores, professor Milton, lá da FURG, toda a sua equipe, né, a quem eu quero mandar um abraço, professor Milton. Então, eles já estão esperando, é só nós assinarmos, deve ser, eu acredito que semana que vem devemos estar assinando. E aí, por um ano, nós vamos trabalhar no plano de mobilidade, revisar o caderno cicloviário, revisar o do transporte coletivo, que depois, agora nós vamos entrar no transporte, vamos entrar. Falar. E o da calçada legal, que também o professor Tolguinha já fez o ajuste. Sim. Então, a gente vai pegar todas essas legislações que foram aprovadas agora, entregar para a FURG e está aqui Rio Grande. Nós queremos andando no futuro. O que é que temos que fazer? Essa é a resposta que a gente quer da mobilidade. Lhe preocupa, antes da gente entrar no transporte coletivo, esse atraso na assinatura da duplicação da 734? Sim, nos preocupa, primeiro, porque a gente sempre tem expectativa de que essa obra se resolva, porque a gente tem um projeto de duplicar a Sokovski. Então, não adianta se pensar numa sem... E tem que esperar, uma vai ter que esperar a outra. Sim. Não tem como fazer as duas obras numa magnitude, como vai ser a própria Sokovski, né, com a RS em obra. Imagina o caos que a gente ia gerar. Até porque, quando tiver em obra a RS-734, a gente vai ter que mudar muito o jeito das pessoas transitarem em Rio Grande. Nós vamos ter que criar corredores de saída, colocar algumas sinaleiras provisórias em vários locais, sinalização também para as pessoas poderem sair por outros caminhos que não estão acostumadas. Porque obra é sempre um problema, né? Mas o resultado final, a gente lembra da duplicação do lado de lá. Eu me lembro que eu era do comando rodoviário, morria um, dois por noite. Porque a sinalização um dia estava num lado, o cara acostumava. Sim, aí na outra semana invertia para o outro, ia lá, dava num tonel, dava morte. Eu tive um acidente no meio daquela obra. E olha o que é hoje para andar ali. Um, né? A menina que vinha à minha frente, eu acabei batendo nela, o carro deslizou na areia. Tinha areia, tinha óleo. O carro deslizou na areia, e porque ela se perdeu numa modificação que foi feita. E era assim, era de um dia para o outro. Exatamente. Modificava, aí quebrava a sinalização, e aí já fica... Bom, sabe o que é a obra. Eu até acho, André, que nesse lado de cá, a gente vai ter menos transtornos no início do que se teve no lado de lá. Porque aqui a gente tem as áreas onde vai ser duplicada, elas estão assim liberadas para a obra. Sim. Então, vai haver um impacto, mas eu acredito que até ele chegar na junção, que é onde eu acho que aí realmente os problemas vão acontecer... Ele tem alternativas. Vai ser diferente daquela vez, entendeu? Faz sentido, porque tu tem...
a própria Sokovski que tu pode usar, tu tem outras ruas. Nós vamos ter que jogar muito pela BR, nós vamos ter que pode jogar, usar a FURG, nós vamos ter que usar muito por dentro da FURG. Então nós estamos pensando vários, já estamos com várias rotas. A General Vitorino deve virar rota de saída, a gente deve proibir o estacionamento nela entre 16 e 20 horas, enquanto agora, no pico para talvez se coloque uma sinaleira na 24 com Vitorino, ali na Duque, para quê? Para as pessoas poderem sair com mais tranquilidade, evitar de pegar Presidente Vargas, por exemplo. Então, tudo isso, tentar usar a Portugal com Henrique Pancada. Então, nós vamos fazer sinalizações, né? Nossa intenção é toda essa, para as pessoas usarem outras vias possíveis de saída. É isso. Durante isso a obra. É uma engenharia que a gente já está... de trânsito, como de educação também. É isso, que precisa isso. É mudança feito. De comportamento. Exatamente. Né? Mas vamos falar um pouquinho do transporte coletivo, então, porque a prefeitura autorizou um reajuste maior do que esperava. Né? Uns dias antes do anúncio tinha uma expectativa de valor. Veio o aumento, aquele grande aumento dos combustíveis, que precisou, então, que a prefeitura reestudasse o valor, autorizou um valor maior do que esperava. E também está promovendo agora a extinção gradativa dos cobradores, vem autorizando linhas a atuarem sem cobradores e agora fez também uma ampliação dos horários da FURG para atender de volta os alunos da universidade, alunos, professores, enfim, que voltaram às atividades presenciais na universidade. Qual é a avaliação do senhor sobre esse momento do transporte coletivo da cidade do Rio Grande, que ainda sofre com um impasse da licitação, né, que ainda não se resolveu. Temos mais uma hora ainda? Nós vamos ter que resumir isso. Em quantos minutos a gente vai ter que resumir esse pequeno problema aí para nós falar? Não, fique à vontade, fique à vontade. Não, vou tentar fazer um resumo breve então. Tá? Desde de abril do ano passado, né, que a gente teve uma mudança na distribuição das linhas, né, decorrente da nossa decisão ali face àquela greve que a gente teve naquela época, a gente já vem, desde aquela época, André, fazendo algumas mudanças, né? A gente teve que fazer algumas mudanças da questão da gratuidade. E me permite que eu vou folhear para trás aqui alguns números, até para falar de gratuidades, até para as pessoas entenderem por que a gente teve que tocar nesse tema, né? Esse caderno aqui, André, é basicamente só transporte, tá? Eu já deixei um caderno só para os problemas do transporte. Vamos ver se está aqui. Então, assim, ó, aí a gente fez essa questão, alguns pedidos de mudança na lei das gratuidades, e na questão principal, que era a extinção do cobrador, né, que a gente entendeu à época que, pelos próximos 4 anos, quase 5 anos, é uma função que vai ser absorvida pela tecnologia. Não que a gente desconsidere o trabalho do cobrador, mas é que a gente tem hoje tantas tecnologias embarcadas. Hoje a gente vai pagar uma conta, aproxima o cartão. Hoje a gente vai pagar não sei o que, um PIX. Né? Então, eu acho que a sociedade, de maneira geral, está mudando o seu jeito de pagar as suas contas. E no transporte, a gente começou a observar o aumento também do pagamento eletrônico. E isso é bom também para a segurança pública. Porque menos dinheiro circulando ali com o cobrador, menos chance do delinquente se sentir motivado a cometer aquele delito. Tanto isso é uma verdade que o transporte coletivo, ele tem o índice de ocorrência hoje, ele é quase imperceptível, até para as pessoas, porque se diminuiu tanto o índice, e um dos reflexos dessa diminuição, claro, é a prisão de delinquentes que eram costumados. A gente tinha isso desde a época que eu estava ali no batalhão, 2019 foi um ano muito difícil de roubo a transporte coletivo, mas a gente tinha delinquentes que faziam 6, 7, 10, 20 roubos até ser preso. Aí ele ficava preso, parava. Ele era solto, começava de novo. Tu já sabia, onde é que foi o roubo? Sim. Presidente Vargas, é o fulano. Se preparava, botava as viaturas, pum, pegava o cara em flagrante. Então, tirando esse parênteses, então, o pagamento eletrônico, ele veio como uma coisa. Outra questão, e agora vamos entrar na questão da tarifa, a tarifa ela é formada por vários valores, né?
X% é diesel, X% é salário, X% é peças, outra não sei o quê. Então, tem toda uma composição da tarifa. Quando a gente discutiu essa tarifa no ano passado, e aquele valor que a gente queria anunciar eram com dados até novembro, então tem que ficar isso claro para a comunidade, e já naquela época o diesel já tinha subido mais de 60%. E o diesel hoje, que deveria estar em 23% da tarifa, 24%, assim, estourando, ele está com mais de 40%. Hoje o operador está pagando mais de R$ 6,00 o litro do diesel. Tá? Eu até tinha feito, deixa eu ver se eu não tenho o cálculo do diesel aqui, do que estava por quilometragem. Né? Mas é algo assim, é coisa de 800, 900 mil reais só em diesel para as empresas. E isso as pessoas elas não conseguem mensurar no dia a dia. Né? O que as pessoas sentem no dia a dia, então, que é o que interessa elas ouvir? O atraso do coletivo, a falta de horário e as condições do transporte. Por que nós estamos com transporte tão precário, na minha análise? É justamente, primeiro, que a gente vem de 2 anos de uma pandemia que acabou com o sistema em todo o Brasil. Não é daqui, o problema não é Rio Grande, o problema é nacional. Tanto que a prefeitura, até agosto do ano passado, subsidiava parte das gratuidades. Né? Hoje não consegue mais, não tem mais orçamento, não temos orçamento disponível para botar mais dinheiro no transporte. Sim. Né? Outro fator que arrebentou com o transporte também, 2020, não teve reposição da tarifa no início do ano. O governo, na época, decidiu, não vamos aumentar. E isso trouxe um impacto para 2021. Quando o governo assumiu, estava tão defasada a tarifa, né, para os cálculos, que a gente teve que fazer aquela primeira suba, que demorou alguns meses também, como esse também demorou, né, subiu naquela época 50 centavos. E essas últimas dois aumentos de valor, elas não atingem aquilo que dão os cálculos técnicos. É isso que a comunidade tem que entender. Se a gente tivesse hoje um contrato deles de transporte coletivo e tivesse lá a planilha técnica, hoje a gente ia estar falando hoje, com dados de hoje, calculados hoje, né? Nós iríamos estar falando numa tarifa em torno feita pelo controle interno, nós temos uma intervenção ali na Mobcar e nas empresas, calculamos algumas coisas. Pelo nosso cálculo, teria que estar hoje no mínimo em 5,70. No mínimo, para eles empatar. Sim. E hoje está 4,85. Tem um fato que sempre me preocupa nesses aumentos de transporte coletivo. Porque a gente entende, eu entendo que isso é uma conta matemática. É matemática, é isso aí. Tu precisa ter uma arrecadação para poder manter o sistema funcionando. O valor do combustível, inegavelmente, é sentido por todos. Todo mundo que abastece um carro sofre cada vez que chega num posto de gasolina. Mas tem um fato que me preocupa, Major, e eu queria que o senhor me explicasse como resolver isso, ou tentasse ao menos, que é a questão da demanda. Quanto mais a gente aumenta, a gente diminui e retrai a demanda. Eu lembro que eu fiz essa pergunta na transporte coletivo que nós fizemos, é da demanda. Vocês já conseguiram visualizar se a demanda, após esse aumento, se manteve ou diminuiu? Não, assim, a nossa demanda, ela vem ao longo dos últimos meses, né, até antes do aumento, ela vinha num grande crescente, mas ela vinha crescendo um pouquinho por mês. Então, de 30 mil, 40 mil usuários mês a mais. Né? Eu até olhei ontem, uma pena não estar com o notebook, a gente até podia ter ligado e ver os dados de agora do sistema, mas a gente está beirando 750 mil usuários hoje. Tá? Mês. Mês. Dos 750 mil usuários mês, tu tem em torno de 170 a 180 mil gratuitos. Então faz o cálculo aí, tu já vai ver o impacto que tem toda essa gratuidade no sistema. Então quando tu pega o total do transportado, tira a gratuidade e fica um equivalente, que a gente chama o passageiro equivalente, que é quem realmente está pagando,
se todo mundo pagasse, eu teria uma tarifa hoje, com certeza, na casa dos R$3,50. Mas a gente não pode, tem forças de lei federal, leis Sim. municipais, nós respeitamos as leis, a gente sempre disse isso. Então, o que, que a gente está esperando hoje para a comunidade ter uma esperança? A gente espera que o governo federal passe aos municípios o valor da gratuidade federal. O que, que é a gratuidade federal? É da Constituição, acima de 65 anos. Né? Então, e até poderia entrar nessa discussão o PNE, porque o PNE também tem uma legislação federal Sim. que ampara o direito e regrado por município. Mas vamos tirar o PNE e vamos falar só do 65. Nós estamos falando hoje de todas as gratuidades. Vamos botar 200 mil. Se eu pegasse 200 mil gratuidade e tirasse só os 65 anos, a gente está falando de 57%. Então, se o governo federal subsidiar esse valor, e esse valor colocado como receita extra tarifária atingir os valores que a empresa, que as empresas necessitam para subsidiar o sistema, para manter o sistema vivo, e caso tivesse, eu estou falando caso, porque a gente não sabe os valores que vão vir, Sim. e caso ainda a gente pudesse dizer assim, não, com esse subsídio eu consigo reduzir, nós vamos reduzir. Dá para ficar bem tranquilo disso. Agora, se esse valor vier e nós empatar, a comunidade pode saber que nós não vamos falar em aumento por algum período. Porque nós vamos conseguir ajustar. Então, essa é a... Por que, que a gente esperou de dezembro até Sim. quase março? Ou seja, essa é a grande esperança do É a esperança, por isso que nós esperamos 2 meses e pouco para assim, com aperto de divulgar. Porque, primeiro, o diesel foi na estratosfera. Né? A gente está vendo aí tudo, está tudo subindo, os Sim. alimentos, tudo, né? E isso diretamente impactou o transporte. Então, os números, eles vêm trazendo uma, como eu digo assim, uma recuperação. Se tu me perguntar assim, ah, qual que é a sua estimativa de número até o final do ano? Eu estimo chegar perto de 1 milhão. Isso são 450 mil passageiros a menos. Para as pessoas terem uma noção, antes da pandemia, qual era a média? 1 milhão e 400, mais ou menos, por mês. Então nós perdemos aí metade, 60%, mais de metade. Há um tempo atrás era mais de 60%. Hoje nós estamos a 65% do que transportava. Então estamos muito aquém. E isso está refletindo. Ah, mas por que esses números? É só da qualidade do transporte? Não. Nós temos outros fatores. Muitas pessoas migraram para outras formas de transporte, compraram o seu veículo, a sua motocicleta, passaram a andar de bicicleta, a gente fez outros incentivos, né? Como sociedade, a gente está trabalhando em transportes alternativos. Uber, todas essas plataformas. Né? E essa, transporte de fretamento, né? o aluno que passa a usar a van. Sim, o escolar, então, das próprias empresas. Isso, né? As empresas. Então, houve um ajuste, tanto pela pandemia, que mudou a característica. A pandemia tirou as pessoas, criou o home office. Tem muita gente hoje que trabalha em home office. Para a empresa é bom, ela não Sim. paga vale transporte. Então, tudo está forçando esse sistema. Tu falou em licitação, já vamos emendar na licitação? Vamos encerrar então em seguida. E aí, no final do ano, nós fomos notificados pelo Ministério Público, né, a entrar numa mediação com a empresa Noiva do Mar, né, acerca de alguns questionamentos que ela fazia em relação às linhas, entre coisas. E foi colocado o Ministério Público de Porto Alegre, o mediar, então, para fazer essa mediação. Nós estamos, então, desde dezembro, em processo de mediação. Tivemos reunião aqui, reunião lá. Eu e o prefeito Fábio tivemos em Porto Alegre falando com os promotores lá. Teve uma reunião há pouco mais de 10 dias e terça-feira tem mais uma reunião onde participam todas as empresas, mais o município.
Sim. Né? E nós estamos discutindo vários aspectos do transporte. Nós fizemos a intervenção na Mobcar, né, do sistema de bilhetagem, para auditá-lo e acompanhar e manter esse sistema enquanto tiver a intervenção, até para decidir o que nós vamos fazer na questão da bilhetagem. E agora a gente está esperando o resultado dessa mediação. Um dos resultados da mediação tem a ver com a licitação. Lá na mediação, né, nós pedimos e conversamos naquela mesa de debates, e questionamos a empresa se ela tem interesse de abrir mão da licitação, porque ela não teria condições. E é um contrato extremamente defasado já. Defasado, né? Exatamente isso, foi totalmente alterado. E lá na mesa de debates ela assumiu, né, que o município poderia solicitar. Nós solicitamos e, se não me engano, foi terça ou quarta, foi publicado no Diário Oficial, né, então o cancelamento daquela licitação. O que isso quer dizer para a comunidade? Quer dizer que agora nós vamos aguardar esse levantamento da situação de calamidade, vamos esperar uma certa normalidade e devemos começar os estudos, então, para uma nova análise e uma formatação de uma nova licitação, então, para o transporte público do Rio Grande. E uma licitação? Ainda sem uma data, porque a gente precisa justamente ver qual que é o teto que nós teremos, o novo teto. E o que eu ia dizer também é uma licitação que precisa entrar com o plano de mobilidade que isso, vai ser reanalisado. Exatamente. Por quê? Porque não precisa ser muito inteligente para entender que Rio Grande tem milhares de linhas sobrepostas, milhares no sentido para explicitar a quantidade, mas são várias linhas que sobrepõem, são muitas paradas que são desnecessárias. 50 metros. Existe uma série de fatores que precisam ser reanalisados. Eu já várias vezes fiz esse questionamento, eu fiz isso na época da campanha eleitoral, perguntei a todos os candidatos sobre essa vontade e essa disposição em se fazer uma grande análise do modelo de transporte coletivo que nós temos fazer na cidade do Rio Grande. Vai acontecer isso, secretário? Exatamente isso. Porque agora até tivemos um pouco de sorte que vamos iniciar agora o trabalho dos gargalos, né? Inclusive nós vamos ter que discutir vias com corredor de ônibus, com faixa exclusiva de ônibus, daqui a pouco semáforos preparados. Então tudo isso vai entrar agora nessa nossa análise. Nós estamos montando uma central de vídeo monitoramento, que a ideia de futuro é a gente até pensar num novo local, uma nova estrutura, e ter esses controles semafóricos. Pelo menos a gente está no campo da ideia, né, pensando esse futuro. Vamos torcer para que, na análise do plano de mobilidade e do plano de transporte coletivo, que eles venham casados agora, né, como tem que ser, casados com cicloviário. Nós ainda temos um plano cicloviário que não conversa com o plano de mobilidade e não conversa com o transporte coletivo. Qual a integração que nós temos hoje de bicicleta com o transporte coletivo? Nós não temos. Então é isso. Eu até como ciclista, né, acho que várias pessoas sabem que eu sou ciclista, hoje estou meio fora de forma, mas a gente quer voltar. O uso da bicicleta ele é importantíssimo. Numa cidade agora, plana como Rio Grande. Agora tem que ter consciência. Nós não podemos ter ciclista na contramão. Nós estamos pensando em retomar as ciclofaixas em sentido único, porque está havendo muitos acidentes, ciclistas que não param, o condutor que às vezes não enxerga. Dom Bosco e Avenida Pelotas ali. Está caindo essa questão, de maduro. Essa questão da via única ali para as bicicletas é extremamente importante, porque quando tu tenta fazer o cruzamento em qualquer uma das ruas ali, está no nosso radar isso aí, tá? Isso está no nosso radar, a gente vai discutir agora com esse grupo, né? E talvez seja uma ação para rápida. Uma última pergunta. Só o seguinte, só de horários, tá? A gente, tu falou do horário da FURG. Bah, eu vi um alvoroço na internet. Bah, mas só isso de horário, que não sei o que. Pessoal, esses horários foram colocados agora é para atender funcionários e alguns alunos que voltaram às atividades nesse momento. O plano que até está aqui comigo, para não te deixar no vácuo, é até assim, para a comunidade entender, esse aqui é o que a gente vai apresentar para a FURG. Ele tem 98 horários a partir do dia 25. Então, a gente não adianta eu botar 98 horários a partir de agora, se eu só vou ter o pleno do uso a partir do dia 25. Sim. Então, fiquem
podem ficar tranquilos que a gente conversou com a empresa. A empresa está avisada e fizemos alguns pedidos muito específicos para eles em relação à linha da FURG. A gente quer que os alunos retomem com tranquilidade. A gente autorizou sem cobrador. Pois é, ele fazia essa pergunta. Estamos pedindo à empresa e recomendando à empresa que nos primeiros dias de aula se coloque um auxiliar de bordo ali. Tá? A gente está recomendando isso à empresa nos horários de pico, André, que são os principais horários até para auxiliar o motorista. Né? É, essa mudança que a gente está vendo, a gente tem recebido relatos de que está funcionando, poucos casos tem dado alguma, mas as empresas estão conseguindo resolver. Né? E, por enquanto, serão essas linhas que estão divulgadas. Tá? Nós vamos fazer alguns anúncios aí até o final do mês de abril. Né? Nós estamos trabalhando uma proposta de um novo seletivo, tá? Que atenda a região do Povo Novo, Quinta, passe por Parque Marinha, atenda Porto, atenda o Centro. Uma possibilidade daqueles que queiram, claro, né, migrar para um veículo melhor. Mais. Né? Então, a gente está negociando isso com a empresa Transpessoal. A gente está analisando ampliação de horários de vários. Estamos ajustando o IFE, Cassino IFE, Parque Marinha IFE. Pedimos para a empresa essa proposta nos horários da manhã e meio-dia e tarde, então que esses ônibus também possam, né, ter condições. A gente autorizou, por último, agora, a colocação de veículo auxiliar sem cobrador em qualquer horário do dia. Para que isso? Por que que a gente autorizou isso? A empresa viu ali que está com a parada com 90, 100 pessoas. Encosta ali um sem cobrador, ajuda ali a cobrança, já larga expresso, já larga outro atrás com o cobrador. A gente voltar, eu tenho dito isso, André, voltar a se preocupar com o usuário. Eu digo isso para as empresas. Eu reuni ontem com uma empresa e hoje com outra. Tá? Reuni com as duas diretorias e coloquei isso. O usuário merece um atendimento melhor. A gente sabe que tem dificuldades. Sim. Tem. Mas não pode o Castro chegar ali na parada para pegar 6:05 e não sair. Ah, o ônibus está trancado na RS. Vai estar. Tem que ter outro ali. Tem que ter outro ônibus ali. No horário do pico, as pessoas já estão cansadas, saindo do serviço. Então é assim que a gente está trabalhando, André. Sem enrolação, né? Sem mídia. Não sou, tu pode ver que eu não sou muito midiático. Os pés aí no chão, converso muito com o prefeito. Estou saindo daqui agora, vou ali reunir com ele. Então a gente está trabalhando para mudar. Né? Algumas coisas são mais lentas, outras podem ser mais rápidas. Estão trabalhando em sinalização de trânsito. Mudamos a sede da secretaria ali para a antiga rodoviária, que a gente quer criar os canais com o cidadão direto, que possa mandar o WhatsApp lá para a fiscalização do transporte, para o trânsito, para a guarda. Isso, usar a tecnologia a serviço dessa comunicação. A gente informatizou, André, é uma notícia que eu não sei se eu tinha te dado, hoje é tudo no tablet e no celular lá. O agente de trânsito, ele faz todo o serviço dele, o que ele fez no dia a dia, ele faz tudo. Eu recebo os relatórios, o que o Anderson fez no dia a dia dele, está tudo ali. Agora a gente está indo para a guarda, já estamos preparando para a guarda. As posturas vai ser tudo no celular. Ainda usavam blocos de papel, nós estamos, quer dizer... Não dá mais. Nós estamos muito atrasados. Bloco e da guarda, de papel não dá mais. Foi encaminhado segunda-feira o termo para a Polícia Federal do convênio. Estamos fazendo o termo de referência para o curso de formação. Então, semana que vem deve estar fechado o termo de referência da licitação. A previsão de curso, dando tudo certo, né? Se em 60 dias der tudo certo com esse termo de referência e licitação e os recursos, tudo, a gente quer começar entre junho e julho o curso, né? Formar a primeira turma, começa no fim de junho, julho, final de agosto, início de setembro, termina a primeira turma, inicia a segunda turma em setembro, outubro forma, passa todo mundo no psicotécnico, e se tudo tiver conveniado com a Polícia Federal, a gente contrata um instrutor de tiro para formar a primeira turma armada no mês de dezembro. Né? Porque o curso de tiro... Sim. Em operação deve entrar em 2023. Se tudo der certo, final de dezembro para 2023.
É como eu digo, são metas, a gente trabalha com meta. Meta claro. É para ser atingida. Tudo dando certo. A minha meta era julho. Essa situação da Guarda Municipal Armada é extremamente importante pela segurança dos nossos agente, guardas municipais, que tem um trabalho extremamente eficiente, eles estão sempre muito atentos a tudo, a gente percebe isso nas ruas da cidade, e esse projeto, eu sempre fui um defensor dele, porque eu acho extremamente importante que a nossa guarda esteja pronta, não só para atuar, mas principalmente para se defender, porque eles protegem as nossas praças, protegem os nossos monumentos, protegem os nossos prédios públicos, as escolas, enfim, e eles precisam ter essa segurança. Major, eu queria te agradecer muito a presença. Esse programa está sempre aberto para ti, uma hora e meia conversando. Precisamos fazer isso mais vezes para a gente poder explicar mais. Vamos fazer o seguinte, vamos marcar um próximo aí só sobre a guarda agora, nos próximos passos, como é que está. Até para o pessoal entender, eu queria poder explicar para as pessoas tudo que envolveu essa mudança. As pessoas não sabem. Tudo de legislação que a gente teve que mexer, de estrutura física, de nomeação de pessoas. E ainda estamos fazendo, está saindo dois decretos agora, que eu estou indo lá ver um deles, inclusive, que são obrigatórios para a Polícia Federal. Exatamente, eu ia dizer isso, porque tudo as tem pessoas que estar em conformidade com a Polícia Federal. Pegar a arma e entregar, não é. A Polícia Federal é que fiscaliza as guardas, então o convênio tem que ser com eles. Né? Então, André, o projeto são 4 anos. A gente está fazendo de tudo para no segundo ano já ter uma condição melhor. E, principalmente, pessoal, não vamos colocar uma expectativa tão forte nesse primeiro momento. Vai precisar de uma maturação, de um treinamento adequado. Né? Então, entendo que, mesmo depois de armada, ela precisa maturar, mudar sua cultura de trabalho. Ela vai continuar com armas não letais, que é o nosso interesse. E a arma de fogo, para concluir, ela é o último estágio do uso progressivo da força, que começa com a voz, com a postura, voz, e passa por armamento químico, armamento não letal, para, no fim, chegar na arma de fogo. Então, é isso que as pessoas têm que entender. A nossa guarda vai vir com viés mais comunitário, com viés de coibir crimes quando ela se deparar, mas não será o mesmo uso de uma brigada militar que tem 185 anos de história. Com certeza. Então, vai demorar para essa maturação. Major, muito obrigado pela tua presença. Tá combinado. Nós estamos sempre abertos a te receber. Inclusive, tu volta e volta com o pessoal da guarda também. Vamos trazer um junto, o pessoal junto. Para a gente poder conversar com o pessoal. Muito obrigado mesmo. Tem tanta coisa para falar. Tem promotores da paz, tem o nosso guarda-mirim que a gente vai lançar. Tem o Cultura da Paz que a gente vai lançar. O bom é que aqui a gente acaba tendo mais liberdade, como a nossa programação ainda está sendo montada. Então nós estamos com um horário bastante flexível, tanto conseguimos estender a nossa conversa aí. E manda o feedback, o que o pessoal está falando. Com certeza. Nós tá escrevendo aí. Nós estamos nas três plataformas, Twitter, Facebook e LinkedIn, com comentários em todas. Amanhã sai matéria no Litorâneo sobre a nossa conversa. Beleza. E também essa conversa vai para os streamings de áudio. Então amanhã estaremos no Deezer, no Spotify, sendo ouvidos aí por bastante gente. A todos que nos acompanharam, muito obrigado. A Juliana Pontes aqui, que está aqui na produção do programa, muito obrigado. E voltamos segunda-feira com o prefeito Fábio Branco. O prefeito Fábio Branco estará aqui na segunda-feira falando aí sobre os mais variados assuntos da cidade do Rio Grande. Obrigado a todos e até mais. Bom final de semana. Obrigado.